Olá, bem-vindo a mais um vídeo. Meu nome é Adolfo e o vídeo de hoje eu vou tratar da variante de Lucas 22, 43 e 44, que fala assim: e apareceu-lhe um anjo do céu que o fortalecia, e posto em agonia, orava mais intensamente, e o seu suor tornou-se como grandes gotas de sangue que corriam até o chão. Esse é um texto de Lucas, que ele se encontra entre parênteses, né? Ele se encontra entre parênteses no texto na Almeida atualizada e tal, né? E alguns críticos textuais dizem que ele não consta no original, né? E é interessante que eu fui analisar as variantes, e quando eu olhei as variantes que omitem, eu falei, nossa, de fato, né? Manuscritos muito antigos que omitem essa leitura. Eu vou até colocar aqui. Ah, vou citar aqui as variantes, deixa eu só abrir em Lucas 22, 43 no texto grego aqui. Então, eu vou passar uma informação para vocês. Lucas 22, 43, 44. Ah, o grau de certeza que a quarta edição revisada coloca essa variante ser omitida é de grau de certeza A. Então, eles têm, os editores do Nestleano, da quarta edição revisada, eles têm quase que plena certeza que esse texto não se encontra no original. Então vamos às análises dos manuscritos. Já na lata, tem dois papiros que omitem, tá? Anote aí, por favor. Dois papiros que omitem. P69 do século 7. O século 7 já não é tão bom. Não é assim, dentro da reconstrução eclésica já não é tão considerado, mas é um papiro, século 7. E o P75 do século 3. Então veja, temos o P75 do século 3. Temos o Sinaíticos, mas eu quero que você anote os Sinaíticos com um número do lado, 1, século 4. Porém, eu não quero que você anote a idade, só os Sinaíticos, corretor 1. Alexandrinos, século 5, Vaticano, século 4, o Codex Mi, século 6, o Codex Teta, T, do século 5, Washingtoniano, século 5. Aí temos aí dois minúsculos, os 579 e 1071. Dois minúsculos, a Ítala do século 9, Siríaca do século 4, Copta Saítica e Boraítica do século 3, Armênia e Georgiana do século 5, Atasiano Sinaíta, papai da igreja, do século 4, Hilário do século 4, Ambrósio do século 4, Jerônimo do século 4 ao século 5. Na minha análise aqui, três manuscritos do século 3 trazem, omitem. P75, que é um papiro grego muito importante, é importantíssimo, não tem como negar a antiguidade, muito bom. Temos aqui a Copta Saética e a Copta Boraítica, ambas do século 3. Então temos três manuscritos do século 3. E manuscritos que vão do século 3, desde o século 3 até o século 5, 14 manuscritos. E, então, se eles omitem, eles têm base aqui. Para omitir, tem base antiga, tem testemunho antigo. E aí, a maioria dos manuscritos trazem esse texto, né, 43, 44. Mas vamos lá para os manuscritos que trazem. Eu quero que vocês anotem. Sinaítico, estrelinha. Sinaítico, estrelinha. O que quer dizer isso? Sinaítico, estrelinha é um manuscrito... Deixa eu só dar uma olhada aqui na quarta edição que está de novo aqui. É assim... O Sinaítico é um manuscrito secular, só que ele passou por várias correções. Por isso que eu pedi para vocês anotarem o Sinaítico lá em cima, o primeiro vez que eu citei os Sinaíticos, como corretor 1. Por quê? Porque o corretor 1 omitiu. Mas veja aqui, Sinaítico estrelinha, deixa eu ver, estrelinha, manuscrito, segundo, vide, de atenção, deixa eu só passar aqui. Ai, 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 onde que tá aqui? Sinaíticos. Estrelinha, cadê a estrelinha? Lecionário. Aqui. Estrelinha. A leitura original de um manuscrito quando o texto do manuscrito foi corrigido. Correlativo de C. A leitura de um corretor de manuscrito. Correlativo de estrelinha. Então a estrelinha indica que esta era a leitura original. Então o Sinaítico traz o texto. Originalmente o Sinaítico traz. Mas aí ele foi corrigido, e aí foi tirado esse texto dele, e depois foi corrigido de novo pela mão de um segundo corretor que trouxe. Então o Sinaítico ele traz duas vezes, na leitura original dele
e na leitura de um segundo corretor. Alguém foi lá, omitiu, e aí um segundo corretor adicionou, porque o manuscrito do século IV ele se apagou, mas depois foi escrito em cima. Né? Diferente de Palimpsesto, que foi um texto grego, um texto bíblico, e depois apagado e colocado um outro texto. Por isso que, mas o Sinaítico ele traz, século IV, original, traz. E depois foi apagado, depois trazido de novo, pelo segundo corretor. O Codex né, o Codex Beza, século V, Codex L do século IX, Codex Delta do século IX, Codex Teta do século IX, Codex Psi do século IX, Uncial 233, 0233, século VIII, família F1, mais 18 minúsculos, né, que é a maioria dos manuscritos, a Ítala, né, a Vetus Latina do século IV, Ítala A do século IV, Ítala Aurítica do século VII, Ítala B, século V, Ítala C, século XIII, Ítala D, século V, Ítala E, século V, Ítala F, F2, século V, Ítala I, século V, Ítala Q, século VI a século VII, Ítala R1, século VII, Vulgata Latina, século IV, Siríaca C, do século IV, Siríaca P, do século V, Siríaca H, do século VII, Siríaca Palestina, alguma coisa assim, século VI, Copta Boraídica, do século III, Etíope do século VI, Eslava do século IX, Diaterção do século IV, Justino, século II, Irineu, século II, Hipólito, século III, só que ele é do ano 235, então veja, ele é do século III, mas ele é do final do século II. Né? Na verdade, ele é bem do início ali do segundo século. Né? O ano 235 é século III, mas é bem no início do terceiro século. Orígenes, do século III, 254. Dionísio, século V. Ário, do século IV, mas do ano 336, né? Então ele é bem próximo do século III. Cânones Eusebianos, né? Do século IV. Dídimo, do século IV. Epifânio, do século V, mas do ano 403, então ele é do final do século IV. Crisóstomo, do século V. Teodoreto, do século V. Nestório, século V. Teodoro, do século IV ao século V, porque tem dois Teodoros, eu não sei qual Teodoro é aqui. Todas as versões e a maioria dos manuscritos gregos. João Damasceno, século VIII. Hilário, século IV. Cudovelto, século IV. E Agostinho, século IV. Veja que interessante. Temos 29 manuscritos e pais da igreja que trazem o verso desde o século III, desde o século II até o século V, 29 manuscritos. Temos 3 do século III e temos dois pais da igreja do século II que trazem. Veja só, você tem uma maioria de manuscritos e você tem um apoio antigo, mais antigo do que os que omitem. E ainda assim, um dos principais manuscritos para a reconstrução eclésica, que é o Sinaítico, traz o verso. Aí minha pergunta fica assim, como é que os editores têm tanta certeza que esse verso não se encontra no original? Sendo que você tem testemunhas antigas, você tem dois pais da igreja do século II, uma versão antiga do século III, dois pais da igreja do século III, uma porrada de pais da igreja do século IV, uma porrada de versão do século IV, do século V que traz. Você tem um dos principais unciais para a reconstrução eclésica, que é o Sinaítico, que dá muito peso sobre ele. É claro que eu não me embaso só nele, mas veja, você tem o Sinaítico do século IV, e os caras me põem um grau de certeza, que o texto não consta. Eu, às vezes eu me pergunto a subjetividade que é. Então, assim, é um texto atestado pela quantidade de antigo de manuscritos, tá? Ela é atestada pela maioria dos manuscritos gregos, atestada. Ela é atestada pelos pais da igreja, né? Por pais da igreja. É atestado por um dos principais manuscritos na construção uncial, né? Que é o Sinaítico. E você tem testemunho tão antigo ou até mais antigo do que os que omitem. Então, esse é um texto com antiguidade, quantidade e certeza. Então, e apareceu-lhe um anjo que o fortalecia,
E posto em agonia, orava mais intensamente, e o seu suor tornou-se como grandes gotas de sangue que corriam até o chão. Então o anjo, eu entendo que o anjo apareceu mesmo para Jesus e o confortou. Eu entendo, pelos estudos que eu faço, pela análise dos manuscritos que eu faço, eu entendo que sim, esse verso consta com plena certeza. E até um amigo me chegou e falou, faz análise, ele pediu um maior tempo atrás, falou, faz análise aí pra mim. E eu fui gravando outros vídeos, gravei trocentos vídeos e não gravava sobre esse verso aqui, sobre esses dois versos importantíssimos. E veja, e consta, porque ele foi fazer um sermão e falava sobre a agonia de Jesus e ele queria saber se isso aqui constava. E consta. Você tem um testemunho antigo apoiando essa leitura. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Deus abençoe seus espíritos. E até o próximo vídeo.